Para, hein? Fabricando também não, hein? Gatinho de cambão, tá na traseira do guincho. Cambão também, no comprimento que o guincheiro pediu. Alisson, pinta de amarelo. Pinta de amarelo, eu que fiz, eu que sordei, eu corri atrás de tudo, vou pintar da cor que eu quero. Aí o cliente vem pra você, pinta de amarelo. Ah, pinta de amarelo. Tá de ponta cabeça, mas dá pra vocês verem aí, ó. Aí. Pinta de amarelo. Alto Socorro Dias. Senhor Rodrigo. Cidade de Matão, interior de São Paulo. Tá pronto, senhor Rodrigo? Só esperar secar. Já já esse negócio aí, esse cambãozão aí e esse engate aqui já chega pro senhor aí, tá bom? A partir de segunda-feira tá liberado aqui. Pra não contrariar ele, nós pintamos pinta de preto aí. Cê tá doido, cachoeiro? E esse cidadão aqui que pediu pra pintar de azul? Azul del Rei. E aí, eu que fiz, velho. Pinta a cor que eu quero também. Pinta de azul del Rei. Pinta de azul del... Olha, tem que fazer barba aqui, ó. Dá tchau lá, ó. Pinta de azul de Al-Rei. Pinta a cor que eu quero, eu que fiz. Isso aqui vai lá pro Alto Socorro Maninho, de Barros Caçal, Rio Grande do Sul, tchê. Tem um Mercedão bonito lá, um cara de gato lá, um 1518 lá, bonito pra caramba. Por isso que ele pediu pra pintar de azul assim, de Al-Rei. Mas eu pintei de azul porque eu quis, não porque ele pediu não, tá? Cê tá doido, cachoeira? Pra descontrariar ele, nós pinta os pinos de preto, hein? Nós pinta os pinos de preto, sou. Cê tá doido? Barros Caçal, Rio Grande do Sul, Alto Socorro Maninho, Andrews. Segunda-feira tá chegando. Prometi pra ele que antes do Natal ficava pronto. Hoje é dia 24, amanhã é Natal. Então tá pronto. Tá pronto aqui. Quem manda ele morar longe? Segunda-feira depois é transportador pra ele. Cê tá doido? Galerinha, 24 hoje, amanhã 25 Natal. Deus abençoe a todos. Um ótimo Natal, abençoados a todos. Amor e paz. Beijo no coração de cada guincheiro, de cada família desse Brasil, de cada criança. Beleza, joia? Beijo no coração. Que papai do céu abençoe a todos. Pra finalizar aqui, Deus é bom todo tempo. E todo tempo. Todo tempo Deus é bom. Fui. Tchau. Obrigado.